Salve, torcedor atleticano. Bora voar comigo nas obras da Arena MRV. O pessoal vai passando o carro da pamonha por aqui, ó. Na verdade é o iogurte, né? Mas a obra não para. Vamos passando aqui do lado, porque estão instalando mais alguns daqueles suportes, aquelas vigas de transição que vão unir as vigas jacaré de metal com as vigas jacaré dos pré-moldados. Vou derivar lateralmente aqui antes que eu perca a ação. A peça está sendo suspensa por ali. Vou aqui no meio das estruturas. Já percebemos que instalaram aqui quatro delas. Essa é assim, é a quinta, né? Estão movimentando a peça por ali. Vou esperar o trator passar aqui no cantinho. Enquanto ele vai passando, eu vou ajustando o equipamento por aqui. Bem aqui no cantinho da obra. Estou aqui no meio de uma carniça aqui, mas estamos juntos aí na filmagem, né? O pessoal acabou abandonando um animal por ali. Não sei qual que é o maior animal, o que ficou, o que deixou a carniça por ali. Deixa eu sair aqui do meio do enrosco. Deixa eu passar pelo outro lado. É, vamos pegando ao vivo aí o carro da pamonha junto com a gente. Aqui, ó. Tem uma carniça justamente bem ali no cantinho ali, ó. Ali onde tá o pessoal passando ali agora. Lá no alto do vídeo. Tem um cachorro morto por ali. Acabaram jogando aqui no canto. Vamos voltar aqui à atividade. Sair do meio do enrosco. E vou vir pro lado de cá. A peça vai chegando por ali. A plataforma tá ali logo abaixo. E estão preparando a instalação da estrutura por aqui, ó. Então, estamos aqui logo aqui acima da operação. Só confirmar aqui se não tem nada aqui próximo. Não, aqui tá tranquilo. Posso operar ali com tranquilidade. Bem aqui do ladinho. A peça vai chegando por ali. A grua vai fazendo aquele último ajuste fino, chegando a peça ali no detalhe. E o pessoal agora vai ajustando ali a plataforma lateralmente. A peça tá meio parada por lá, aguardando aqui a chegada aqui do pessoal. Graças a Deus, estão descendo. Hoje eu tô com azar, eu não consegui aqui em nenhum momento acompanhar a instalação. A peça tá ali pendente. Até brinquei outro dia aqui, falei que o jacaré tava voando, né? A viga jacaré tava voando por ali. Mas a peça vai se movimentando e o pessoal acabou descendo. Não sei qual a razão disso não. Do lado de lá a gente percebe a escavadeira acabou passando. Tá ali bem próxima da parte do estoque, né? Nesse momento nós temos cinco pilares instalados. Tem um trabalho por ali, lá ao longe. Vamos ver aqui a preparação. Pela segunda vez hoje me deram um olé por aqui. É, parece que eles estão subindo de novo. Deixa eu ficar aqui mais próximo da estrutura, eu fico mais ou menos protegido por aqui, ó. Agora vamos subir na plataforma de novo. Acredito que estejam buscando um outro caminho. Para facilitar ali a chegada lá na estrutura. Manobraram, giraram ela 90 graus, ao que eu estava antes. Agora vão subir por ali, acredito eu. O carro da pamonha vai passando por aqui por apenas R$ 10. Alguma coisa está vendendo ali por apenas R$ 10. O pacotão de alguma coisa ali. Não consegui entender, não. Eu tô com os fones aqui no retorno do microfone, então fica difícil eu entender aqui, porque isso vai lá na cabeça da gente, né? Agora, ó, tá erguendo de novo a peça por aqui. A peça não, a plataforma, né? A peça tá paradinha ali, ó. Quer dizer, estava. A peça sumiu. Eu cochilei aqui e eles levaram a peça embora. Olha lá. Fiquei olhando a plataforma.
Vou dar a volta por aqui, ó. Acho que eles desceram ali, deve ter alguma coisa de errado. Olha lá, ela lá, lá embaixo. É, cochilou o cachimbo cai. Eu dei uma distraída aqui, eles levaram a peça embora. Eu achando que a peça estava esperando o pessoal da plataforma. Desceram ela por aqui, já que ela deve ficar um tempo parada, por isso que eles afastaram ali a... O pessoal da plataforma se afastou, né? Não deve ser seguro ficar embaixo da carga, enquanto eles vão achando o melhor posicionamento para chegar por ali com a grua. Não, com a grua, com a plataforma. Eles estão por ali, ó. Chegar no lado oposto do que estava a peça. Vão movimentando por aqui, acredito eu, para achar o melhor posicionamento ali. Eles estão bem encaixotados ali no meio da estrutura. Então acho que deva ser complicado a manobra por ali. Ó. Vou vir para o lado de cá. E aqui de cima a gente consegue ter a noção. Se a peça vier para cá, eu saio lateralmente. Eu já estou aqui um pouco acima. Agora, olhando no visual, já estou acima das peças por aqui. Se a peça vier para cá, eu faço a saída estratégica pela direita aqui. Olha lá, a peça agora está lá embaixo. E finalmente o pessoal vai chegando ali na ponta lá do pilar. Passando um avião aqui bem embaixo. Nós estamos, de certa forma, próximos do aeroporto Carlos Prates, né? Mas ele está a 3,5 km, acredito eu, ali na direção da BR-040, lá naquela direção. Ó. A gente está fora da área de aproximação, então os voos aqui são permitidos, desde que você tenha os registros necessários. E voando aqui no meio das estacas também, a gente fica mais ou menos, aqui voando próximo à obra, a gente fica mais ou menos protegido, né? Na operação aqui, os aviões não descem, os helicópteros também não. Os helicópteros das TVs, às vezes, se aproximam um pouco mais na parte da manhã, que é o horário que eu filmo normalmente. Mas não é o que acontece agora não. Ó. O pessoal está ali, ergueu e parece que refugou mais uma vez. Estão afastando. Acho que agora está na direção certa. Vão ficar fora do alcance da carga. Acho que já acharam o melhor posicionamento por ali, ó. Na verdade, tem uma viga bem no meio, né, cara? Tá atrapalhando a movimentação deles por ali. Eu acho que é essa a dificuldade, ó. Tem uma viga passando por ali. E tá difícil a manobra ali com a plataforma. Que justamente aqui a gente percebe, ó. Tem uma viga bem atravessada por ali, aquelas mais fininhas. Elas estão atrapalhando, acredito eu, o acesso à estrutura por ali, ó. Parece que a máquina está se movimentando lá no solo. Vamos achar um melhor enquadramento por aqui. E vamos subir na diagonal, acredito eu, ó. Então, pessoal, pensando assim, é só arrumar a máquina com a altura que serve. Na verdade, não, né? Em alguns locais eles têm essa dificuldade maior, é uma operação complicada. Olha lá. Vamos subir, tenta fazer mais uma tentativa de subir aqui meio no meio. Parece que desceram um pouquinho ali. É, vão ter que ajustar alguma coisa, que me parece. Pessoal, eu vou. A peça ainda está por ali, então eu vou fazer uma troca de bateria por aqui. Só confirmar se não tem nada acontecendo aqui no entorno. Fazer mais uma troca de bateria por ali e volto daqui a pouco com a montagem aqui da estrutura. Mais uma vez aqui eu tomei um olé das máquinas e dos operadores. Vou girando aqui para a esquerda e vou encerrando então esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, compartilhem e inscrevam-se no nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.